Palavras se adiam, palpam dores, e de paredes se rodeiam flores. De flores se munem as palavras que içam fogos, e de muros se alteiam os lugares de amores. De dores se agasalham palavras como flores, que não soltas vão porque paredes ouvem. Qual de nós, em seiva, em sangue, empardadas flores?